só esperto, não é mesmo? Fala aí, moçada, beleza com vocês? Eu joguei quase agora esse modo e é muito difícil quando aparece o Shogatsu, vocês vão ver aí. É um novo modo que a Riot criou. Temos que proteger o mundo ali. Gostei, dá pra se distrair bastante, é bem legal. Mas é bem difícil. Vocês vão ver aí. Tava entendendo muito bem no início. Tem que entender só depois. Essa é a minha segunda partida. A Riot está criando uns modos de jogos bem parecido com o MOBA da Blizzard, o Heroes Storms. Tem um modo lá que é bem parecido com esse. Espera carregar aí o game. É bem bonita as skins mesmo. Bem bonita, bem elegante. Bem legal. Eu queria ver como é que ganha, né, o final. Porque tem tipo uns rounds, né? Vai passando os rounds, aí vai dando tempo pra você comprar item. Eu queria ver o final, mas não consegui ver. Vamos ver se agora nessa partida eu consigo ver. Juntas, nada é impossível. Nossa, penetração mágica de início. Que eu achei bem. Temos que continuar andando. Aí. Não temam, a gente consegue. Vamos mostrar. Eu não entendo muito esse início, como eu faço para esquivar, porque ó, já não consigo comprar mais nada. Fica travado o jogo. Essa fase do Shogat, uma parte começa a aparecer o Shogat, que é um monte de vídeo passado. Eu tenho um Mega Shogat. Esses são fáceis. Morreu, explodiu. Sem mais aqui no portal.
elfos, ficam aparecendo um monte de elfos. Ó, vocês estão vendo aqui em cima a barrinha aqui, ó. Aqui, ó, onde tá passando o mouse, ó. Aqui é o último, ó. Quando chegar nesse aqui, ó. É muito difícil. Cadê? Tic-tac, meninas, temos que ir. Ainda não dá pra comprar. A gente resiste. Aqui dentro, pelo que eu entendi, eu fico mais fraco lá fora. Morreu. Acho que a gente vai para a terceira fase. Segunda fase, aqui é bem punk também. Eu não fechei nenhum item. Com a vida lá fora, pra ver se eu tô entendendo aqui. Ó, que matou. Eu não volto até se todos morrerem. Eu não volto. Se todos morrerem, eu volto. Passou. Essa fase não, é outra. A outra fase é bem difícil, gente. Olha, que vocês viram o que o Pop fez? Meu Deus do céu! Morri. Voltei. Cara, tá chato, gente.
aqui é muito difícil. Fica no centro não, fica aqui, ó. Morri. Difícil, cara. Essa fase aqui, gente, é muito difícil. Ah, agora entendi porque eu revivi aquela hora. Conseguimos. Pois. Vou fechar isso aqui. Minha mana tá acabando muito rápido. Agora não sei daqui pra frente o que vai vir. Que na outra tinha morrido naquela fase. Caraca, gente, é muita treta. Acho que nesse direito é mais uma chance. Acabou, será? Agora não sei se acabou. Se tem mais uma. Mais uma.
Vixe, é um Arouca. Uau, sem chance. Já era. Se ela morrer agora. Tá vendo aqui a vida, ó? Já era. Não passamos. Vem a pop agora. Morreu. Morreu. Já era. Tô de palhaçada já. Vai morrer, morreu. Ah, tem mais uma chance. Caraca, velho. Já era. O pessoal não anda junto. Não dá. É a última tentativa aqui, ó. Tem uma vida só.
Ragnarok. É muito difícil, gente. Muita apelação. Já era de novo, agora acabou. Não! Cadê eles mortos? Ganhamos, passou, acho que acabou. Difícil, gente, difícil. Eu achei bem difícil. Esse mapa é pior do que aquele do Condenação do Timor.
Eu não vi aquele módulo, eu nem jogo, porque eu acho muita treta. Nem perco tempo. Tá carregando. Nossa, demora muito. Eu só deixo o cliente aberto, na hora que eu tô jogando fica travando demais. Olha a demora pra eu voltar o game. Caraca, que chato isso. Essa partida não dá nada, ela não dá IP. Desculpa, ela dá IP. Ela não dá ponto de maestria. Eu vou ficando por aqui, um abraço, um beijo, até a próxima, tchau.